Ele tá me assustando aqui, no meio das canas já, ele pode botar com a copa. As canazinhas pra eu chupar, cara. Aí, pode chupar. Pode não, chupar. Eu não quero um, não. Eu quero menos umas 10 canas. 10? Por que tu quer 10? Pra chupar aquelas que tu levou tudinho? Ah, rapaz, eu chupo 10 canas por noite, cara. Vou levar, eu vou. Não, mas eu não tô sumindo não, eu vou cortar aqui meu feio de cana, que eu tô arrechado pra pulgar do peito. Depois você corta aí seu feio. Vai, machado, a cama é doente. Eu vou levar a cana, eu não vou cortar a cana não. É porque já tô apressado, que tem que resolver as coisinhas ainda, meu. Não dá tempo. Aqui é cedo ainda, né? Agora que é 5 e pouco, vai dar 6 horas, eu vou levar isso daqui. Não, então, senhor, você quer dizer que você quer que eu dê a cana cortada pra você? Ai, tu quer que eu leve a cana inteira? Não é muito merecido, mas... não. Depois você corta aí a cana pra você. Tu não vai dar a cana não, né, meu? Não, senhor. Vai-se embora, eu quero que você corte. Então tá bom, viu, Melado? Então vamos embora. Mas é muito merecido. Eu vou pegar aqui, cansado de passar a cana, vou tentar fazer a cana. Que pior, velho. Esse que é? Vou nem te pegar, mano. Ah, Melado, vamos ver o que é de sorte. Eu vou pra vir chupar a caninha hoje. Aí você já tá tirando as canas, vai me arranjar a caninha pra chupar hoje, Melado, as caninhas? Não, pode chupar uma pausa, né? Tem muito, olha o feixe gato aí. Não, mas eu quero o feixe aqui, eu não vou me empalhar tirando cana, me dar fadiga desgraçada. Eu tiro essa coceira aí, Melado. Meu amigo Zé Nunes, já tá quase de noite, eu tô cortando cana pro bicho comer e eu vou dar cana cortada. Se você quiser, você corta. Não, eu não vou cortar não, você tá com... Vou levar as feixes de cana aqui. Tá com espinho nas mãos que pode ter umas espinhas. Não, senhor, pode levar não. Tá aí, chupa essa aqui. Não, eu quero as feixes todas. Não vou levar as feixes todas. Não, daqui a pouco, quando eu terminar aqui, você pega sua cana e corta. Eu vou levar as feixes aqui, meu. Leve não, Zé, raça embora. Não, leve não, raça embora. Ou se você quisesse cana, você cortava. Porque, acho que é muita moleza. O que é que eu faço pra tu? Tu quer R$20 nesse feixe de cana? Não, não é pra vender então, não. Então tá bom, pô, então vou. Mas depois você pode se arrepender, viu? É pra vender, você quer vender. E nem dá. Não é pra vender não, Zé. Você quer um, leva essa? Não, eu quero a feixe de cana. Pois você pega o facão e corta. Não, então já vou, viu? Você não quer me ajudar o feixe de cana, né? Então já vou. Só que é moleza, não é que não vale não. Thank you.